apreensão, trabalhando e pensando no fim de semana. Mas calma, é que sábado vai ser o grande dia de colocar todo o trabalho à prova. O Mundial de Jiu-Jitsu Esportivo chegou! É, galera, essa semana foi difícil de passar. Até para trabalhar foi complicado. A rotina continua a mesma, mas a ansiedade e a apreensão estão tomando conta. Olhos na tela e pensamento lá no fim de semana. Agora é hora daquela frase clichê, passa um filme na cabeça. Pouco mais de 3 meses de preparação e tudo o que tinha que ser feito foi feito. E aí, Rafael, como é que foi o treino de hoje? Foi pegado. Bom? Pegado? Pegado. Pegado. Você acredita em você mesmo? Acredito, vamos aí. Vai continuar ou quer desistir? Não, vamos no foco. Não, eu vou fazer você desistir. Ou nada. Você não vai aguentar. Vou, vamos pra cima. Vai? Quero ver. Pra cima. A raiva, eu desconto nos caras depois. Nos caras depois, você não vai me pegar não, né? Não, não. É isso aí, meu amigo. Ó, a pegada é essa sempre. Bora. Você quer chegar lá, trazer um troféu pra gente, ser reconhecido mundialmente. Tem que se dedicar. Foco, disciplina, sem medo de ser feliz. Bora. Aqui é sangue, suor e lágrimas sempre. Bora, bora. Bom? Sim. Fechou. A sua vida não vai mudar porque você precisa se alimentar melhor e bater o seu peso, né? Então, assim, talvez a dificuldade seja a mudança mesmo. Porque nós vamos fazer algo diferente do que você está habituado, né? Então, mas a hora que isso virar uma rotina, já está tranquilo. Os resultados físicos vieram. No total, eu perdi 7 kg e 200 gramas e 5,88% de gordura. Na minha última pesagem sem kimono, eu estava com 71 kg e 500 gramas e 9,24% de percentual de gordura. Tudo certo. Também não tem como não lembrar das lesões. Durante a preparação, eu rompi um ligamento do tornozelo direito, que não precisou de cirurgia, e torci o pé esquerdo, bem feio, do jeito que vocês estão vendo aí. 10 sessões de fisioterapia depois e muita precaução. Tudo certo também. Meu kimono novo chegou e as medidas estão corretas. Ele não pode ter mais do que 5 centímetros de distância para as articulações do pulso e no tornozelo. Bom, chega de papo, hora de fazer as malas, arrumar tudo direitinho e carregar a mente com os pensamentos positivos para buscar o melhor, contando com o apoio de cada um que acompanhou a série. Partiu São Paulo, é hora de lutar!